Augustinense. Saída Maguinho Marreta, hein? Los Serviço Emprego. A Timoça, lá. Saída Magorrinho Missimo. Missão Boa Vida. E lembra que está ali em minha ulo, em minha noite. E minha lara ainda pura. Missão do serviço da Timoça. Saíram aqui e se morrem nem missão bótica. Compaixão. Olara, Rodome. Oi, mostre-me. Caráter. Ampapo foi no Lagmaí. Lógico que lá é. Me ralou pelo bodido da juventude. Missão né? E me cai o apelo Ampapo na minha. Pode tudo andar se der, creio. Agora, uma cada boa já, porque aprende por outra maneira. Caráter, moral, imaginário. Ao fiel. Orei e minha oi, ida, ida. É o fia, quer dizer, Timor, Bele, e a esperança bode, Reine, e o futuro Maine, sei lá, o dia que não tem, ou mantendo que para que tem, ou é Manoé, e a atitude de dia, caráter de dia, espírito nacionalista de dia, cidadania pode para Idnerain Saheletin para Emanuele Alupi. Oi, bons temas. Isenção. La proibime a torrila cori de cori de nabar. Mas nunca bele influencia a lavarecida a atribuir saída da time. A Karek? Também lá é. E me ralar com tia problema isenção, né? E a lavarecida da forma ser de caráter do dia. Parabéns, baby. Esperança, toma. Para o futuro. Nessa união, né? E o meu compromisso não é bom. E me aceito. Que é a lua? Forma moral, forma de caráter da barriga. Da Roma e da Duanuri e da Aquila. Da Rica. Da Roma nos. Da. La convence. Hanuri, amaus, Hanuri, se se morreu, peguei daquilo. Não é, não é.
harga gol ama belum kento omar sih. E grupo ini, e buah ini, o domingo mau berusaha. Recrutamento nem assim é bem mais básico. Escolas em áreas remotas, muitos remotas, extremamente remotas. Eita, você é vereador, energia fome, conhecimento fome, motivação fome, a tu ver motiva, estudante, professor, se é a tua fome e ter escola assim.